Corre mesmo, bunda mole. Toma, safada. Redão. No cu. Se fudeu, otário. Ai, olha essa cara aí, papai. Ah, toma no cu essa cara. Tu não tá falando que não pega mais de carro também? Deixou mesmo, rapaz. Caralho. Ai, batatão. Batatão. Não vai subir, batatão. Eu vou morrer pro batatão. É? Ah, não. Hello. Olha um batatão. Batata. Batatão, volta aqui. Viu como é que se faz, batatão? Pica. Ali, ó. Ai. Tomou no cu. Mais um batatão. Caralho, quem que mais batata? Eu ou ele?
Que isso, velho? É muita batata pro meu gosto. Você viu isso, Balotelli? Vi. Isso pra quê? Só falta ganhar essa porra. Os caras tão junto, velho. Ou não? Bota a cara. Ih, filho da puta. Porra, não quebra. Carrega. Vai tomar no cu. Ah.